Você gosta de matemática, Sandra? Como? Você gosta de matemática? Ana, soldado. Também não gosta, pô? Eu acho. Pois ele te conta. Tá aqui quase ninguém, né? Vou falar sobre meu pai. Meu pai era jornalista, diretor de redação de um jornal, era radialista, era diretor de uma rádio. Isso antes do advento da televisão, então era o principal meio de comunicação de massas, né? Mas era classe média, nós éramos classe média. As pessoas às vezes querem saber por que classe média, porque existiu. Os antepassados do meu pai foram muito notáveis. Aqui quase todos já conhecem essa história. O meu trisavô, bisavô de meu pai, Visconde de Souto, faliu, era um banqueiro, e faliu no dia 10 de setembro de 1864. Quando ele faliu, os filhos, o sexto filho dele, que era o bisavô de meu pai, aliás, o avô do meu pai, já estava casado. Ele se casou com uma moça da família de Salles Oliveira. E ela, essa minha tia bisavó, portanto, era irmã de Armando de Salles Oliveira, que viria a ser o governador do estado de São Paulo, né? E era aparentado também com a família Mesquita, esses que até hoje são os donos do jornal Estado de São Paulo, que aliás eu não conheço pessoalmente, nunca vi esses parentes distantes. E nós sempre moramos em casas alugadas. E meu pai, também os carros, né, que meu pai teve, eram sempre carros de segunda mão. É a década de 50, os carros eram tão lindos, enormes, né? Eu ficava na minha janela, às vezes, vendo os carros passarem, quando era o último tipo, e o carro, e assim, parece que flutuava. E eu ficava assim, queixo caindo, olhando, como gostaria de ter um carro desse, né? Bem, enfim, nós morávamos em Ponta Grossa, na rua Augusto Ribas, na parte mais alta da cidade. E era distante 100 metros da Praça da Catedral. De um lado, a rua 15 de novembro, e do outro, a rua Marechal Deodoro. E era uma casa alta, e até gostaria de contar uma coisa interessante que ocorreu nesse tempo, que foi uma lição de vida. A minha mãe bordava, ela fazia bordados principalmente para noivas de enxoval, de lençóis, fronhas, né? E tocaram a campainha, fui atender, era uma senhora que perguntou assim, aqui mora uma costureira? Eu disse, era um menino de 8 anos, né? Eu disse, não. Depois de alguns dias, a mãe perguntou assim, escuta meu filho, esteve aqui uma senhora procurando por uma costureira. Ela disse que o menino que atendeu disse que não há costureira nenhuma. Você foi eu, mãe. É assim, meu filho, eu sou costureira e sou bordadeira. Então, e sabe por quê? Porque tudo é muito caro, o seu colégio é muito caro, eu ajudo o seu pai, quando as despesas são muito grandes. Então foi uma verdadeira lição. E eu daí passei a prestar atenção e a valorizar o que era o trabalho, quando uma vizinha veio em casa perguntar, disse à mamãe, que ela gostaria de ver, sempre soube, Dona Edith, que a senhora borda muito bem, poderia ver um bordado? Claro, ela trouxe justamente um lençol, por isso que ficou bem na minha memória, né? Mas a mamãe fez uma brincadeira. Ela trouxe o lençol do lado do avesso. Ela bordava com umas linhas que tinham um brilho. Eu não, seda. Eu não entendo. Acho que linha seda, né? Seda. Bem fininhas. Sim. E os tons eram sempre tom pastel que ela. Digamos, se fosse um azul, havia 30 tons diferentes, clarinhos. Ela fazia as flores, né? Os caules, as folhinhas. As folhinhas desse tamanho e as pétalas também. E, só que no avesso não parecia direito, porque não havia emenda, não havia fio sobrando, nem os nós. Não sabia porque a mamãe deixava os nós embaixo desse trabalho. Né? O acabamento. Então, quando ela deu risada e virou do lado direito, porque esse bordado era todo meio ligeiramente tridimensional. Então aquela senhora deu um grito, surpresa, nossa, que maravilha. Então, apelidaram minha mãe de mãos de fada. Que lindo. Então, é mais ou menos essa história.